É, Senhor, depois que eu entreguei minha vida para Ti, muitas coisas mudou dentro de mim. Eu amo a Tua palavra, amo estar na Tua presença. Estou tão feliz, daqui a pouco eu estarei indo ali para a escola dominical. Senhor, eu te peço que o Senhor visite a vida do Tomé, que essa luz que abriu os meus olhos posso abrir os olhos dele também. Glória, hoje a gente vai almoçar na casa da minha mãe. Ela nos convidou para estar almoçando lá, então só se prepara que a gente já está quase saindo. Mas Tomé, hoje é domingo, hoje tem escola dominical. Você não se lembra que eu falei para você? Escola dominical? Sim, a escola dominical na igreja. Mas o que você tanto faz nessa igreja? Tomé, depois que eu fui para a igreja, a minha vida mudou. Na igreja eu tenho aprendido com Jesus a ser uma pessoa diferente. Olha, Glória, eu não acredito nesse Jesus. Que Jesus é esse que permite que essas coisas aconteçam no mundo? Essa história de Jesus é conversa fiada. Isso aí é uma história que inventaram para pessoas fracas. Minha mãe nos convidou para almoçar hoje na casa dela. Você vai fazer essa desfeita? Mas Tomé, eu queria tanto ir para a igreja. Você me deixou ir. Você prometeu que eu poderia ir para a igreja, que eu poderia buscar Deus. E Tomé, isso é uma blasfêmia que você está falando contra Deus. Você precisa conhecer a Deus também. Tem como você marcar outro dia para a gente estar almoçando na casa da minha Não, mãe? Glória, não tem como. E outra coisa, blasfêmia contra Deus se ele existisse. Mas ele Certo? existe. Eu não acredito que esse Deus exista. Mas ele existe. Ele vai te mostrar que ele existe. Você está me desafiando, Glória? Me perdoa, Tomé. Glória, você está me desafiando? Me perdoa, Tomé, porque às vezes a gente fica nervosa. Quer dizer que Deus vai mostrar que ele existe. Ele vai mostrar para você. Não sei como que ele vai fazer. Só sei que ele vai fazer. Porque o Deus que eu estou conhecendo, ele é maravilhoso. Olha aqui, Glória. Pois eu quero que ele me mostre que ele existe. Porque eu só vou acreditar que existe um Deus se ele me mostrar que ele existe de verdade. Você está me entendendo? Eu desafio esse Jesus seu hoje. Esse Deus que você diz que é tanto bom para você. Eu desafio esse teu Deus hoje. Porque para mim, você ficou pior ainda depois que começou a ir para essa igreja. Que eu não sei que tanto você faz nessa igreja. E é hoje. E é hoje que eu quero que você prove que esse Jesus seu existe. Não sou eu que vou provar, Tomé. É ele que vai Vem provar cá. para você. Vem cá. Não sabe me levar. Eu quero ir para a escola dominical. Deixa eu ir para a escola Vem dominical. cá. Porque não tem nada, não tem arroz, não tem feijão, eu não sei como é que vai ser, não, nem mistura tem para nós comer hoje. Eu não sei o que nós vamos fazer. Não sei mesmo, não sei, não sei, não sei. Mamãe, a entrevista de emprego que a mamãe foi fazer não deu certo? Ninguém entrou em contato com a mamãe, não? Não, minha filha. Eu tava com tanta esperança, mas infelizmente não deu certo. Nem essa entrevista, nem as outras entrevistas, eu não sei como é que vai ser a nossa vida. Não, mamãe, mas não fica triste, não. Eu tô aqui com a senhora. Pode contar comigo, mamãe. Pro que a senhora precisar, eu tô aqui. É, Laurinha.
Ainda bem que eu tenho você na minha vida, minha filha. Se não fosse você, porque depois que seu pai foi embora, as coisas ficou muito difíceis pra gente, Laura. Só Deus me vai nos ajudar, filha. Só Deus. Porque tá tão difícil. Não tem nada pra pôr na mesa. Só Deus pra nos ajudar. É, mamãe, eu não posso fazer muita coisa. Mas a senhora deixou eu ir pescar? Quem sabe eu até pego uns peixes. Dependendo dos peixes que eu pegar, eu posso até vender alguns, trazer alguns pra mistura. Tá bom, filha. Pode ir. Só que vai com muito cuidado, tá bom? Por favor, tome muito cuidado. Não fique lá o dia todo, certo? Volte pra casa antes de anoitecer, tá bom? Sim, senhora. E que Deus possa abençoar a sua vida, tá bom? Em nome de Jesus eu vou conseguir pegar alguns peixes pra trazer pra casa. Tá bom. Aí pelo menos a gente vai ter que comer hoje. Amanhã Deus proverá. Tá bom, filha. Eu vou pegar a mochila lá dentro do quarto e eu já vou. Tá bom. Vai com cuidado, tá? Tá, pode deixar. Tá vendo esse açude aqui? Dá uma olhada, dá uma olhada. Dá uma olhada no açude aqui, tá? Olha o açude. Tô olhando. Direito, olha direito. Tô olhando. Tá vendo esse açude aqui, ó? Tá vendo? Tô vendo. Ó, tá vendo essas chaves? Tô. Aqui tá a chave da nossa BMW. Aqui tá a chave do nosso apartamento em São Paulo. Aqui tá a chave da nossa casa em Fortaleza. E tem mais umas dezenas de chaves aqui. De outras casas que nós temos para alugar. Sim. Sabe o que eu vou fazer com elas? Não! A única coisa que eu vou deixar é a chave daquele carrinho velho lá, tá vendo lá? Sim, tô vendo.
Só a chave daquele carrinho velho que eu vou deixar. Eu vou tirar essa chave daqui. Hoje eu quero ver se esse Jesus seu existe. Tá vendo essas chaves aqui? Tá vendo essas chaves? Tô olhando. Eu vou jogar no meio daquele açude. E quando for meio-dia, eu vou estar de volta. Eu vou sair com os meus amigos. Meio-dia, eu vou estar de volta em casa. E eu quero essas chaves nas minhas mãos. Se esse Jesus seu realmente existe, meio-dia, essas chaves aqui vai estar nas minhas mãos lá em casa, tá bom? Agora, Glória, eu quero que você me prove que esse Jesus seu existe. Tá vendo aqui, ó? Vou jogar a chave agora. Meu Deus! E logo.
Deus, e agora o que é que eu faço, Senhor, para me achar aquelas chaves que Ele jogou? A única coisa que me resta é falar com o Senhor. Esta causa, Senhor, essa dificuldade que eu estou passando com meu esposo, Pai, a qual ele não entende, meu Deus, que o Senhor abriu os meus olhos para me enxergar a verdade. Tua palavra diz que o Senhor é luz para os nossos caminhos, o Senhor é luz para os gentios, Senhor, que o Senhor possa visitar, Senhor, Tomé nesse momento, Pai. Meu Deus, Tomé, na Tua palavra diz que ele foi incrédulo, Senhor. Ele precisou ver as suas mãos, o buraco das suas mãos, para acreditar que o Senhor é na vida dele. Pai, eu te peço da mesma forma que o Senhor possa, Pai, mostrar para a vida do meu esposo, Senhor, que o Senhor é Deus na minha vida. Deus, ele jogou aquela chave, Senhor, ali naquele açude, Deus. Eu não sei como é que vai ser, eu só sei que o Senhor é o Deus do impossível. A minha vida está nas tuas mãos, Senhor. Eu confio em ti, eu acredito em ti. E eu entrego esta oração a ti, Pai. E eu creio, Pai, que o meu esposo, Tomé, ele vai entrar, Senhor, diante da tua presença, Pai, glorificando a ti e confessando que só o Senhor é Deus. Em nome de Jesus, Pai, eu vou me levantar desta oração,
crendo e acreditando, confiando no Senhor, que algo vai acontecer, em nome de Jesus. Nossa, meu Deus, acabei dormindo, orando. Meu Deus, que visão foi essa que o Senhor me deu? O Senhor me mostrou que eu tenho que fazer um almoço para o meu esposo com peixe. E é isso que eu vou fazer. Porque se o inimigo queria que eu brigasse com ele, eu não vou brigar. Eu vou usar o amor e a sabedoria que o Senhor me ensinou no livro de Provérbios, que fala que a mulher sabe edificar a casa, mas a tola derruba. Pois ele saiu com os amigos dele, mas eu vou fazer um almoço para ele. E ele ama peixe, e eu vou fazer. Obrigado, Senhor, por ter me dado uma luz. Glória a Deus, Senhor. Mais um. Muito obrigado, Deus. Thank you.
Pai do Senhor, tudo bem? Tudo, graças a Deus. Tá vindo de onde? Tô vindo do açude, fui pescar. Não acredito que você foi pescar. É, irmã Glória, hoje amanheceu sem nada lá em casa pra comer, aí eu fui pescar pra ver se conseguia, pelo menos, pro almoço. Conseguiu peixe? Consegui, 3 peixes. Nossa, que menina esperta. Parabéns, viu? E como é que tá a irmã Graça, tá bem? Tá bem, irmã Glória. E a senhora, tá indo pra onde? Eu tô indo lá pro mercado, exatamente pra comprar uns peixes. Olha que coincidência, eu tô indo lá no mercado pra tentar vender esses peixes. Então vamos fazer assim, eu compro o seu peixe, pode ser? Pode ser. Aí eu vou levar o seu peixe e aí é bom que você leve o dinheiro pra ajudar sua mãe. Tá bom. Ela tá precisando, né? Sim. Irmã Glória, eu tenho 3 peixes, mas eu só posso vender 2, porque um eu tenho que levar pra casa pra mistura. Eu aceito os 2 peixes então, sua mãe vai ficar muito feliz de saber que tem uma filha tão dedicada, uma filha tão assim que obediente, que ajuda ela, né? Eu tenho orado muito pela vida da irmã Graça. Deus vai abençoar muito a vida dela, em nome de Jesus, e a sua vida também. Amém. Parabéns, Laurinha. Continue assim, sendo essa menina que você é. Obrigada, irmã Glória. E a senhora pode escolher os peixes aqui, ó. Deixa eu te ajudar. Deixa eu segurar um pouquinho a bicicleta aqui. Isso. Ó. Agora nós escolhe, né? Mas assim, tá com a pista separada, eu vou levar esses 2, tá bom? Tá bom. Aí você leva isso pra casa, né? É. Já tá certo. Ó, aí você guarda o dinheiro, tá bom? Tá, obrigada. Você falou, muito obrigada a você também. Eu vou lá, viu? Manda um abraço pra sua mãe. Tá bom? Obrigada. Tchau. Tchau, irmã Glória. Tchau, Deus abençoe. Amém, abençoe a irmã também. Mamãe? Mamãe? Oi, filha. Cheguei. Graças a Deus, hein? Tava ficando preocupada. Nossa, Laurinha, você pegou um peixão desse? Desse tamanho? Ô, Jesus, obrigada, meu Deus, pra vida da minha filha, Deus. Se eu posso abençoar ela a cada dia. É, mamãe, eu peguei 3. Só que 2 eu vendi pra irmã Glória. Eu tava lá no mercado vender. Aí eu encontrei a irmã Glória no meio do caminho e ela comprou os 2 peixes. Oh, meu Deus, aí tá aqui o dinheiro. Glória a Deus. Que Deus possa abençoar a vida da irmã Glorinha, viu? Que ela possa continuar sendo abençoada todos os dias, ter nos ajudado. Então, filha, faz o seguinte. Fica aí preparando o peixe, tá bom? Depois você toma um banho, troca de roupa, tá bom? Eu acho que você deve estar muito cansada. Tem ainda um pouquinho de bolacha ali ainda, tá bom? Café, ainda tem um pouquinho ainda também de café. Eu acho que ainda tem um pouquinho de leite, tá bom? Porque o almoço vai demorar um pouquinho. Eu vou lá comprar umas coisas que tá faltando, né? De chegar, eu vou fazer o almoço e aí a gente almoça. Tô indo, Laurinha, viu? Tchau. Ah, não se esqueça, viu, filha? Por favor, termine de tomar seu banho e coma alguma coisa. Tá bom. Tá bom? Eu imagino que você deve estar com muita fome. Não é pra esquecer. Tá bom. Tá? O almoço vai demorar. É, vou fazer aqui.
Vamos pro meu esposo. Tomé vai amar. Peixe bonito. Tu és fiel, Senhor. Por isso que eu amo Deus. Que peixe bonito! Vou fazer um peixe bem gostoso para o meu esposo Tomé. Por que te abates, oh minha alma, e te comoves, perdendo a calma? Não tenhas medo, em Deus espera, porque bem cedo Jesus virá. Ele intercede. Obrigado, Jesus, por tudo. Com fé e calma. Meu Deus, o que é isso aqui? Fala um negócio estranho. O que será que é isso, meu Deus? Nossa! Deixa eu tentar aqui abrir mais. Meu Deus! Meu Deus! Isso aqui é a chave do Tomé! Eu não acredito! E nem ele vai acreditar! Ele falou que se Deus existisse, se o Senhor existisse, essa chave voltaria de novo para as mãos dele. E eu não acredito, nem no peixe. Senhor, só o Senhor para fazer um milagre desse. Isso é um milagre. Eu vou lavar. Milagre! Não vejo a hora do Tomé chegar. O Tomé vai ver que o meu Deus existe. Como Deus é fiel, meu Deus. Não vejo a hora do Tomé chegar logo para ele ver essa bênção. Que alegria é essa, Glória? Tomé! Olha isso, Tomé! O que, que é isso? Isso aqui é a sua chave. Minha chave? Sua chave! Você se lembra que você jogou ela no açude? Sim. E você falou que se meu Deus existisse, essa chave voltaria para sua mão? Pois é, eu desafiei o seu Deus e eu falei que se essa chave estivesse nas minhas mãos, quando eu chegasse, eu ia acreditar que ele realmente existe. Mas isso aí é algo impossível de acontecer. Mas o que você fez para pegar essa chave? Eu dobrei meu joelho, comecei a falar com Deus e ele me respondeu através de uma visão. Ele me mostrou que eu estou fazendo almoço com peixe para você. Aí o que aconteceu? Aí eu fui até o mercado para comprar o peixe. Aí eu encontrei com a Laurinha, a filha de uma irmã da igreja, irmã Graça. E ela tinha ido pescar exatamente no açude que você jogou a chave. E aí eu peguei e comprei os peixes dela. Pregou os peixes dela porque ela estava precisando também. Mas eu não sabia que Deus ia fazer esse grande milagre. Sim, foi o que Deus fez. Essa chave, como é que você jogou, ela estava no ventre do peixe. Não, me conta isso melhor. Tava aqui dentro, Tomé, olha. Tava aqui, eu tava cortando o peixe. Quando eu fui ver, tava aqui dentro, no ventre dele. Tem certeza? Tenho certeza. Deus fez o peixe engolir essa chave para mostrar para você, Tomé, que ele é Deus. Foi. É, Glória. Se de fato isso aconteceu... Esse
esse Jesus que você serve existe. Ele existe, Tomé, ele existe. Glória, o que eu faço para que o seu Jesus me perdoe? É simples, Tomé. Peça perdão, se arrependa dos seus pecados. Peça para ele entrar dentro do seu coração. Como é que eu faço isso? Orando, falando com ele. Mas eu não sei orar. Do mesmo jeito que você está falando comigo, converse com ele, que ele está pronto para te ouvir. Tá bom. Senhor, até hoje de manhã, eu não acreditava que você existia. É verdade. Mas depois que eu lancei esse desafio, e o Senhor fez isso, fazendo um peixe engolir as chaves, e a minha esposa ir lá no mercado e de repente encontrar essa menina, comprar esses peixes, trazer para casa, e dentro do peixe está as chaves, eu acredito que existe um Deus. Glória a Deus. Eu acredito que o Senhor existe. Glória a Deus. Somente um Deus é que tenha tanto poder para fazer um negócio desse. Oh, glória. Senhor, me perdoe. Dentro do meu coração. E assim como o Senhor mudou a vida da minha esposa, da glória. Obrigado, Jesus. Mude a minha vida também. Obrigado, Senhor. É assim? Sim. Será que ele me perdoou? Com certeza. Você está mais do que perdoado. Dá um abraço, Tomé. Pode orar na igreja com você. Ai, que bem.